Oiê, meninos e meninas, tudo bem por aí? Eu vou fazer uma trança cascata hoje. Tem bastante vídeo de trança cascata no YouTube, mas muitos deles não dá para entender. A pessoa às vezes fica com a mão na frente, a explicação não é muito clara. Então, eu vou fazer essa trança de 3 mechas. Dá para fazer em cabelo cacheado, aliás, essas mechinhas cacheadas ficam lindas e dá para fazer em cabelo curto também. Só não pode ser repicado, ele tem que conseguir chegar às mechas aqui atrás. Mas mesmo que o cabelo seja curtinho, fica super bacana. No final, essa mesma trança eu vou fazer em mim, como eu fiz aqui, pra você ver que você consegue fazer em você mesma. Tá bom? Não sai daí não, eu tô voltando já já pra te ensinar. Tirei aqui na diagonal uma mecha de cabelo, pode ser final da sobrancelha, ou se você preferir, você pode pegar todo o cabelo aqui na lateral. Repartindo em três. E vou começar uma trancinha normal. Eu vou embutir, onde eu vou embutir, só a parte de cima. A partir daqui, essa mecha de baixo que sobe, eu não passo. Eu vou deixar ela reservada lá do outro lado. E como a trança é de 3 mechas, eu preciso ter sempre 3 mechas na mão. Então eu vou substituir aquela que eu separei de cascata. Continuo a trança normal. Passei, passei. Embuti a parte de cima. E novamente, eu não passo ela pro meio, eu separo e vou substituir. Passei, passei e embuti. Não passo. Ela vai ser uma cascatinha e vou substituir. E eu vou fazendo isso até o final, até chegar lá na outra orelha. E enquanto eu termino essa parte, eu vou mandar beijo. O beijo de hoje vai pro Daniel Pantoja e a sobrinha dele, Lulu. Ela é que é a cobaia dele, a modelo, onde ele faz as trancinhas. Eles são de Manaus, no Amazonas. O outro beijo vai para Mariane Vingla. Ela é de Itajaí, em Santa Catarina, e tem uma página de tranças no Face. Eu tô colocando o endereço da página dela aí para vocês darem uma olhada. Muito obrigada pelos comentários, pela atenção, pelo carinho de vocês. Um super beijão. Aqui tô terminando. A trança que eu vou fazer em mim no final é a mesma coisa que eu tô fazendo aqui. Só que eu vou mostrar para vocês como é que faz na gente. Peguei o mesmo tanto que eu tinha havia pego lá do outro lado, eu puxei aqui para terminar. Soltei a mecha que ia passar aqui, não passo. E substituo que o arremate. Eu posso terminar essa trancinha que eu vou fazer aqui, ela caindo aqui na lateral, ou eu posso prender o elástico aqui em cima. Aqui, passa a unha nesses arquinhos assim, ó, de leve, para ele ficar maior, fica mais bonito, ó, dá um ar mais romântico. E assim se faz a trança cascata. Agora, esse mesmo processo eu vou ensinar fazer em você mesma. Vamos lá? Eu espero que não fique muito escuro.
Você pode repartir o cabelo no meio ou na lateral. Eu gosto de jogar ele todinho para trás. Vamos pegar as três mechinhas aqui. Três mechas e começando uma trança normal. Onde eu vou embutir só da parte de cima. E a parte de baixo que eu deveria passar para cá, eu não vou passar. Eu vou separar. Tem gente que segura na boca, eu vou colocar na outra orelha, que se eu colocar na boca eu não falo com mais ninguém. E substituir. Lembre-se que é o mesmo processo que eu fiz na boneca. Continuo com três mechas, a trancinha normal, embutindo em cima, a de baixo eu não vou passar, eu jogo ela lá na outra orelha e substituo. Continuando a trança normal. De novo, não passo aqui em cima. Substituo. E vou embutir a última mecha e substituir a última mecha e aqui continuar a minha trancinha. Passo o elástico de silicone, prontinho a minha trança cascata. Um beijo, compartilhe o vídeo. Você que está chegando agora, inscreva-se no canal. Muito obrigada por assistir. Até a próxima!